Olá, eu sou a professora Marília, professora do primeiro período do Centro Municipal de Educação Infantil Zilda Arnes. Vamos ouvir o texto A Foca, de Vinícius de Moraes? Quer ver a foca ficar feliz? É pôr a bola no seu nariz. Quer ver a foca bater palminha? É dar a ela uma sardinha. Quer ver a foca comprar uma briga? É espetar ela na barriga. Vamos ver agora outros objetos que começam com o mesmo som da bola. Bola. Nós temos o batom. Batom. Temos a banana. Banana. E temos o biscoito. Biscoito. Começam com o mesmo som da bola. Vamos ver se você descobre qual dos próximos objetos não começa com o mesmo som da bola. Bota, bota. Faca. E brinco, brinco. E aí, descobriu? Agora eu vou citar o nome de 3 atividades que também começam com o mesmo som da bola. Basquete, basquete. Balé, balé. Boliche, boliche. E aí, qual das 3 atividades mais te agrada? Escolha uma delas e faça um desenho bem bonito. Até a próxima!